Opa, perdoem, eu não vi que vocês já tinham chegado. Bom, se vocês vieram, é porque querem saber da minha história. Meu nome é Delmiro Augusto da Cruz Gouveia. Minha história acontece a partir do ano de 1863. Eu sou filho da saudosa Leonila Flora da Cruz Gouveia. Meu pai é o saudoso Delmiro Porfírio de Farias. Meu pai foi trabalhar voluntariamente na Guerra do Paraguai. Porém, nunca mais voltou de lá. Minha mãe me trouxe junto com ela para Recife, Pernambuco, onde mais tarde casou-se com seu antigo patrão, o senhor advogado Meire Vasconcelos. O seu antigo patrão, o senhor Meire Vasconcelos. Fico feliz de preocupar com minha família. Mas digo-lhes, sou sim um bom partido. Comecei a trabalhar com os meus 15 anos de idade. Já fui bilheteiro de bonde. Hoje, sou sim um bom partido e prometo-lhe, serei sim um bom marido. Eu não acho certo, senhor governo. Meu pai está velhinho da cidade. Tudo bem que eu sou de Pernambuco, mas é homem de cidade pesqueira. Eu não acho que meu pai irá aceitar a nossa união. Prometo-lhe, ele irá aceitar. Pois bem, eu tenho muito tempo para isso. Será aceitar que você seja. Seria isso aqui. Delmiro Augusto, no dia 13 de julho de 1983, pede a mãe da filha do tabelião de Pesqueira Pernambuco em casamento. Amada Anunciada, hoje é dia 13 de agosto de 1883. Nosso casamento será daqui a pouco mais de um mês. É de uma extrema felicidade. Bem, né? Parece que eu irei casar com você. Seremos um bom casal. Moraremos com os nossos filhos. Delmiro volta com a sua esposa para Recife. Mas os negócios não vão bem e o casal vai para a casa de um tio da esposa. Meu amor, as coisas não estão muito bem, o que vamos fazer? Dessa forma, não vamos conseguir viver ninguém. Precisamos de algum auxílio. Eu posso falar com os meus tios, mas eles podem nos ajudar. Não se preocupe, minha amada, eu tenho uma ideia. Estamos no tempo do couro, 1883. É o tempo de couro em alta. Viajarei daqui para o norte e venderei couro Recife. Além do mais, venderei os produtos manufatureiros daqui até o norte em cada fazenda que passar. Com certeza esse problema financeiro irá passar. Não se preocupe, minha amada, seremos felizes. Assim espero. Em 1889, passa a trabalhar para o companheiro Kim Stanley, que se instalou no Recife, sob a gerência do americano John Suffren. Logo aprendeu inglês e se tornou o melhor empregado do companheiro. Sem os resultados esperados, a filial é transferida para Fortaleza. Delmiro vai aos Estados Unidos e na volta assume a gerência. Mais uma vez, a empresa não conseguiu o lucro esperado e terminou fechando. Delmiro viaja novamente para Filadélfia e adquiriu as instalações do escritório e dos armazéns. E em 1895, volta com o patrão. A empresa prospera e Delmiro é chamado do Rei das Pelhas do Nordeste.
é de uma extrema tristeza. Inaugurei meu mercado, o mercado modelo Derby, em 1889. Foi de grande sucesso. A minha casa, que construí para viver com a minha amada Anunciada, construí ao seu lado no mercado. Tivemos bom momento, somos bom felizes. Mas hoje com todo esse sucesso, sofro ameaças, inclusive do então vice-presidente Rosa de Silva. A minha amada Anunciada voltou para casa dos seus pais em Recife. Depois de tanto sucesso, eis os momentos de crise. É de uma lástima de tristeza. Delmiro Gouveia volta ao comércio de couro e constitui uma nova firma, a Yoni Class. Quase com 40 anos, no dia 21 de setembro de 1902, foge com uma jovem menor de idade e se esconde na usina Beltrão. Me tirar da minha família e me trazer para essa usininha. Você tem 40 anos, eu só tenho 16. Você não tem vergonha nessa sua cara? Minha amada, não fique assim. Eu pedi a mão do seu pai em casamento, mas ele ia nos negar. Porém, nós nos amamos. Você mesmo me disse isso. É claro que eu gosto de você. Mas primeiro eu tenho que honrar os meus pais. E se eles não deixarem eu casar com você, é porque motivos há de ter. E todo mundo sabe das suas desavenças com as autoridades políticas. E além do mais, eu não quero ser mais uma na sua vida. Exijo que me leve de pra casa agora. Minha amada, eu prometo-lhe, você não será mais só minha vida. Seremos muito felizes. No dia 2 de outubro, a jovem é resgatada pela polícia. E Delmiro foge em um vapor e desembarca em Penedo, Alagoas. Em Alagoas, Delmiro dirige-se para os lados da Cachoeira de Paulo Afonso e chega à região chamada de Pedra, região seca, mas com extensa cultura algodoeira e uma estação de estrada de ferro Paulo Afonso. Mesmo com os poucos recursos, Delmiro inicia a construção de um império. Manda buscar a jovem que havia raptado, Carmélia Eulina do Amaral Guzmão, hoje com 18 anos, e com ela três filhos, Noêmia, Noé e Maria. Em 1907, instala sua firma Ione Claus, troca os 19 bois por uma fazenda e sua firma prospera. A estação de Pedra transformou-se num grande entreposto comercial de peles, de bode e carneiro. E o almoço com o coronel Messi? Vocês já marcaram? Ah, sim, irei marcar brevemente. Ele está pronto para chegar nessa semana. Assim que eu ver, ele vai marcar o almoço e avisar com antecedência. Vou fazer aquele sarapatel que é uma delícia, tá? Ótimo, ótimo. Queremos o melhor prato para receber, com certeza.
Deixa, querida. A criança só está curiosa. Mas ah, isso é... Nem diz respeito a uma criança que retorna de nada. É a curiosidade que move o mundo. Vou dizer, minha filha Noemi. O primeiro passo foi descobrir o potencial energético da caixa de fósforos. Após isso, comecei a produção da fábrica em Agureba no ano de 1913, a todo vapor. Papai, mas a fábrica não foi construída no ano passado, em 1914? Como a construiu? Deixa que eu respondo, querida. Por favor. Noemia, o seu pai contratou vários técnicos no dia 15 de junho de... no ano passado, em 1914. Foi construída, abriu nossa fábrica, começaram a construir a fabricação de fios e tecidos de linha estrela. Foram abertas ferrovias, abertas estradas, construíram várias escolas e os seus funcionários eram bem pagos pelos serviços prestados, não era, meu amor? Sim, sim. Ah, sem contar que em pouco tempo seu pai exportou toda a sua produção para o Peru e para o Chile, acredito. Magnífico. Em breve iremos exportar para toda a América do Sul. Com certeza. Está muito bom, querida. Eu vou beijar a hora de viajar. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, mamãe. Mamãe, posso brincar no quarto com Noé e Maria? Claro, filha, pode ir. Boa noite para vocês. Boa noite. Boa noite. Boa noite, querido. A fábrica de linhas estrela era um modelo para a época. Empregava 1.000 operários só na produção. Mas o império econômico de Delmira estava ameaçado pela poderosa fábrica inglesa, a Machine Carrolls. Opa, seu Walter. Prazer. Tudo bom? Vim, seu Walter. O que o senhor vai fazer aqui no sertão de Alagoas? Negócio, meu pai. Negócio. Então entre, Walter. Sente. Vamos prosear? Diga-me, quais são esses negócios? Bom, nós lá na Inglaterra percebemos que a sua empresa aqui no Nordeste do Brasil está prosperando muito bem. E nós também somos do ramo brasileiro. Gostaríamos de comprar a sua empresa para colocar uma filial aqui. Por favor, olhe o projeto. Um momento, senhor Walter. Diga-me, seu Walter, por qual motivo eu deveria vender a estrela, deveria vendê-la a quem? Todo momento eu sempre recebo lucros relacionados a ela. Qual seria esse motivo? Bom, a minha empresa é uma das melhores do ramo das linhas. E a sua empresa se tornou uma concorrente direta. Nós gostaríamos de comprá-la para acabar com a concorrência. Por favor, olha o projeto mais uma vez, amiga. Chega, seu Valdo. A empresa estrela nunca esteve e nunca estará à venda. Pode voltar para o seu sócio na Inglaterra e diga que ela não está à venda. O senhor irá se arrepender da sua decisão. Que assim seja. A fábrica de linhas estrela era um modelo para a época. Empregava 1.000 operários só na produção. Mas o império econômico de Delmira estava ameaçado pela poderosa fábrica inglesa, a Machine Carrolls. Delmiro reage bem à sua maneira e amplia a fábrica, instalando 2.000 operários para a produção de tecidos. A segunda ameaça de Delmiro eram os coronéis, apegados à exploração de terra sem melhorias ou benefícios para a população. A intriga política foi o terceiro problema para Delmiro, que se agravou com a indicação do coronel Aureliano Gomes de Menezes para chefe político do município. No dia 10 de outubro de 1917, Delmiro Gouveia estava na varanda de seu chalé, perto da fábrica da pedra,
quando foi assassinado com 3 tiros. O processo, cheio de dúvidas, coações e ameaças, acabou condenando a 30 anos de prisão os supostos executores do crime. Então, gente, essa é a minha história, essa é a minha vida, a vida do rei de peles do Nordeste, a vida de Delmiro Augusto da Cruz Gouveia.